nome do Santo Ser. Ai, larai, ó, laia, que está os furião. Ai, larai, ó, laia, que está saltar neste momento. Ai, larai, ora e pra saltar neste momento. Ai, larai, ora e é está cá de benção. Ai, larai, ora e é esta casa de benção. Ai, Deus, e salve casa santa. Ai, larai, ora e Deus, e salve casa santa. Ai, larai, ora e Deus, consagrada, oi, a hóstia consagrada, ai, ai, ai.
Minha embaixada.